Olá, aluno! Olá, aluna! Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma aula do nosso Minuto da Matemática. E hoje falaremos sobre multiplicação. Falaremos sobre o método chinês. O um método e uma maneira de resolver continhas de multiplicação para quem ainda não domina a tabuada de vezes. Então, sem mais conversas, vamos para a aula. A primeira continha que iremos resolver será 23 vezes 2. Essa continha 23 vezes 2 vai ser armada da seguinte forma: temos o 2, temos o 3, sinalzinho de vezes do lado, e lá embaixo a gente coloca o 2. 23 vezes 2. É dessa forma que a gente vai armar as continhas de vezes de multiplicação para resolver com o método chinês. Então, agora, a parte mais importante. Vamos começar a resolver esta conta. Embaixo do meu 2, eu vou colocar 2 tracinhos se você estiver fazendo com lápis ou caneta no papel você vai colocar dois risquinhos embaixo do meu 3 eu vou colocar três palitos e lá no meu dois eu também vou colocar dois palitos só que desta vez dois palitos deitados. E agora, professor, como é que eu vou resolver esta conta com tanto risco e com tanto palito? Agora a gente vai contar os encontros das linhas que estão em pé com as linhas que estão deitadas. A gente vai começar de trás para frente, das unidades para as dezenas. Vamos contar junto. Quantos encontros tem embaixo? Do 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 encontros embaixo do meu 3, embaixo das unidades. Se são 6 encontros, eu coloco 6 lá embaixo. Agora vamos contar quantos encontros eu tenho embaixo do 2. 1, 2, 3, 4, então eu coloco embaixo do 2 o número 4. E acabou a minha conta. 23 vezes 2 igual a 46, pelo método chinês. Faço os tracinhos, conto os encontros que ocorrem entre os tracinhos deitados e os tracinhos que estão em pé, e resolvi a minha continha. Professor, é fácil demais! Passe mais! Passe mais! Pois eu vou passar, a gente vai praticar e esta aula só vai terminar quando você entender. 14 vezes 3. Você já entendeu como é que a gente vai montar essa continha, né? Coloco o meu 1, coloco o meu 4, de ladinho do 4 o um sinalzinho de vezes, e lá embaixo de lado eu coloco o 3. 14 vezes 3, eu montei, armei a minha continha e agora eu vou colocar os tracinhos, os palitos, os risquinhos, como você quiser chamar. Embaixo do 1, eu vou colocar um risquinho. Embaixo do 4, eu vou colocar quantos riscos? Isso, 1, 2, 3, 4. E com o meu 3, eu também vou colocar. Três tracinhos. Só que são três tracinhos deitados. Pronto. Armei a minha continha pelo método chinês e agora eu vou contar os encontros entre as linhas que estão deitadas e as linhas que estão em pé. Vamos começar de trás para frente, sempre pelas unidades. Vamos começar contando os encontros que estão abaixo do 4. Vamos lá. Um 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 encontros. Embaixo do 4, eu não vou colocar o 12, eu só vou colocar o 2. E o 1 que sobrou vai para lá. Vai lá para as dezenas. Vai para de lado do 1. Agora eu vou contar quantos encontros existem embaixo do meu 1 2 3 três encontros mais o pontinho que veio lá do 4 4 14 vezes 3 42 Continha resolvida. Tá ficando fácil? Tá ficando claro para você? A gente vai continuar resolvendo e praticando, que é para todo mundo já sair fera. No método chinês, vamos lá resolver 50 vezes 3. Isso, professor, essa aí é continha alta, é resultado difícil. Vamos pelo método chinês. Armando nossa continha. 5, 0, sinal de um de vezes, de lado do zero. Lá embaixo, de lado, eu coloco 3. E agora eu vou começar a colocar os meus risquinhos. Embaixo do 5, eu coloco quantos riscos? 5? Um, dois, três, quatro, cinco. E agora, professor, embaixo do zero eu coloco quantos? Se é zero, eu não vou colocar nenhum risquinho. Eu vou lá para o meu três. Eu vou colocar quantas linhas deitadas? 3. Agora eu vou começar a contar os encontros. De trás para frente, de unidade para dezena. Embaixo do zero... Das unidades, eu tenho algum encontro? Tenho não. Então eu vou colocar zero, zero encontros. Agora eu vou lá no meu 5, nas dezenas, e eu vou contar quantos encontros existem embaixo dele. Devagar, sem pressa para não errar. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou tomar um fôlego para continuar contando. Seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, meu Deus! 15 encontros, o 15 vai lá para baixo. 50 vezes 3, pelo método chinês, é 150. E acabou, está resolvido. Facinho desse jeito. Vamos praticar mais vamos praticar. Quanto mais a gente pratica, mais fácil fica. 123 vezes 4, não se assuste. Vamos com calma, fazendo como a gente aprendeu que a gente consegue resolver. Vamos armar a nossa continha. 1, 2, 3, sinalzinho de vezes 4 lá embaixo. Vamos começar pelo 1. Um. 1 um palito embaixo do 1. Um. 2 palitinhos embaixo do 2. Três palitinhos embaixo do três e com o meu quatro são quatro palitos, só que quatro palitos deitados. E agora eu vou começar a contar. Vou resolver, eu vou contar os encontros que existem embaixo das unidades, das dezenas e das centenas, começando sempre de trás para frente, unidade, dezena e centena. Embaixo do 3, vamos contar juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 encontros. 12! O 2 fica aqui e o um, 1 um, vai lá para o 2. Vamos lá, contar agora quantos encontros tem embaixo do 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9 com o pontinho que veio lá das unidades. Baixei o 9, agora só falta o um. 1. Vamos contar devagar: 1, 2, 3, 4. Coloquei o 4, 123 vezes 4 pelo método chinês: 492. Pode usar a sua calculadora para confirmar. 123 vezes 4 igual 492. Vamos mais um pouco. Vamos praticar. Vocês ainda não estão liberados. Vamos mais uma, vamos mais uma. 204 vezes 2. Vamos montar nossa continha pelo método chinês, continha montada. Vamos fazer os risquinhos. Embaixo do 2, quantos risquinhos? 2. Embaixo do zero, nenhum risquinho. Embaixo do quatro, quatro risquinhos. E com o dois, o que é que eu faço? O que é que eu faço? Isso aí. Dois tracinhos deitados. E agora a gente vai começar a contar de trás para frente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito encontros. Baixo oito. Lá nas dezenas, eu tenho algum encontro embaixo do zero? Eu não. Coloco zero, taca zero embaixo. Só falta o meu dois agora para terminar a conversa. Contando os encontros. Um, dois, três, quatro. Baixou o 4, resolvi a questão. 204 vezes 2, 408. Este é o método chinês. De multiplicação. Para você resolver de uma forma diferente enquanto você ainda não aprendeu a sua tabuada de vezes. Até lá, para não ficar sem nota, para não errar, para não deixar de preencher. A gente resolve dessa forma e você vai longe. É só praticar. Agora eu tenho algumas coisinhas para falar antes da nossa aula terminar. Atenção em relação ao método chinês. Quanto maior for o cálculo, mais complicado e demorado vai ser para resolver. Isso mesmo. Você imaginar aí uma conta 15 vezes 8. Olha aí como vai ficar apertadinho no meu caderno. Quando eu colocar oito tracinhos deitados, eu posso errar, eu posso contar errado. Se você contar direito, vai dar certo. Mas, quanto maior for a conta, a contagem pode ficar mais difícil pelo método chinês. Por isso, aprender a tabuada e a maneira tradicional será sempre o melhor caminho para você. Será sempre melhor e mais rápido. Mas, como eu falei durante toda a aula, enquanto eu ainda não domino bem, professor, eu posso usar o método chinês? Pode, deve usar. Compartilhe com seus amigos, ensine seus amigos. Para eles não ficarem ali só olhando para a prova, sem saber o que fazer? Se você ainda tem dificuldade na tabuadinha de vezes, até você aprender, vale sim responder pelo método chinês. Um grande abraço para você que ficou até o fim da aula e a gente se encontra na próxima aula. Valeu!